É, meus amigos, como eu venho sempre falando aqui pra vocês, a Yamaha dispensou uma chance de ouro com a Lander, e nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês todos os efeitos que tá causando a queda nos emplacamentos da Lander aqui no Brasil. Vem comigo. Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Garagem Notícias. Eu sou o Mali, gente, é o seguinte, você está ligado. Hoje vamos falar dela, Lander, a querida da galera, uma moto que muitos amam até hoje. Mesmo sendo defasada, a galera curte pra caramba, porque é uma moto muito boa, né pessoal, não tem o que dizer. É um verdadeiro Matusalém das motos, com um motor muito renomado aqui no Brasil e tem inúmeros fãs brasilzão afora. Mas nada muda o fato que se trata de uma moto defasada aqui no Brasil e requer uma atenção a mais no quesito assim de atualização, porque temos a Saara, a única concorrente, né, quando a gente fala assim em emplacamentos e número de emplacamentos, é a única concorrente à altura para meio que equivaler ali os emplacamentos da Lander aqui no Brasil. E a gente pode ver que todos os números que estão acontecendo agora refletem muito bem isso, porque eu já estou batendo na tecla já tem um tempo falando que o consumidor aqui no Brasil não está comprando mais só atualização, motos tecnológicas, estão comprando preços, porque nós sabemos que o poder de compra aqui no Brasil está muito problemático, beleza? E falando de moto, se você for fazer um seguro, faça com o corretor Santana, aqui na descrição está o link direto do WhatsApp dele, chama ele lá, fala que veio pelo Garagem Notícias, porque a Soint Seguros é a maior corretora de seguros do Brasil, beleza? Então, bora! Bom, e para começar, vamos falar do PPS da Lander. Eu tirei esse print hoje, tá? Porque eu agora estou postando vídeo diariamente aqui para vocês. E como vocês podem ver, estamos vendo aqui uma movimentação da Yamaha com R$ 25.790 de PPS na Lander. Lembrando que a Lander está sem atualização desde 2018. Desde 2018, se eu não me engano, me corri se eu estiver errado, beleza? Mas a Lander está desse mesmo jeito, né? Principalmente ali no facelift. No motor não, né? Porque o motor já está há anos com essa mesma motorização aqui no Brasil. E para muitos, eles acham, né? Os fanboy mesmo da Yamaha acha que não tem que mudar nada na moto, tem que continuar esse mesmo motor. Mas convenhamos, né, pessoal? Quem não muda no mercado, assim, quem não muda, fica para trás. E ficar para trás significa em prejuízo. Então a empresa tem que começar a adotar uma postura de mais agressiva, por assim dizer, e mudar logo a Lander, né? Para fazer jus a esse PPS que vocês estão vendo aqui, ó. Porque esse PPS aqui tá ridículo, né, mano? E agora vocês já estão vendo as parciais dos emplacamentos envolvendo a XRE 300, que é nesse primeiro, dessa primeiro quadradinho aqui bem sublinhado que eu deixei para vocês, e a Lander tá bem aqui embaixo, bem do meu lado aqui, mostrando a porcentagem para vocês. Vocês podem ver que a Lander tem 1.900 unidades emplacadas, enquanto a XRE 300, até agora na primeira quinzena de março, já está com 2.400 unidades emplacadas. Isso significa um aumento muito grande na procura da Saara em vez da Lander, diferente do que a gente está vendo na CB300. A Fazer 250 está sendo encontrada nas lojas a 22.600, 22.800, enquanto a CB300, na sua grande maioria, se acha entre 27 a 38 mil reais, beleza? Mas a gente pode ver que em comparação à FZ25, a gente pode ver que é uma precificação mais enxuta, é uma precificação mais perto do PPS e consequentemente está refletindo não só na queda, um pouco ali de queda nos emplacamentos da CB300, embora que a CB300 está emplacando muito bem, mas esse mês ainda está com 2.337 unidades contra 2.329 unidades da FZ25. Então, isso aqui mostra pra gente que a galera tá comprando preço e não somente marca. Agora, porque, ó, o poder de compra tá defasado. E como a FZ25, a Lander, né? A Lander tá com PPS alto, isso tá refletindo nas lojas e eu vou mostrar pra vocês. Antes da gente ir pra precificação nas lojas, que eu vou mostrar pra vocês já já, vale a pena a gente dar uma lembrada de como tá o PPS da Saara. Eu ainda acho, na minha opinião, que é um PPS anos luz do que essa moto vale realmente. Essa moto deveria chegar por no máximo, né, uns 22,
22,5, sabe? Era um PPS, assim, ó, aceitável, porque temos uma moto de 40 cavalos, né? Tá certo que o alcance da Honda aqui no Brasil, enfim, tá? Então, antes de eu mostrar o preço da Lander pra vocês, eu quero que vocês frisem bem o PPS da Saara, e a Saara em vários lugares tá chegando a 35, 36 mil reais. Guardou? Então vem comigo agora que eu vou mostrar mais um print. Bom, eu resolvi fazer melhor, tô mostrando aqui pra vocês os valores da Lander em várias localidades aqui do Brasil, beleza? Como vocês podem ver, tem Lander a 32 mil reais, meus amigos. O que que tem numa Lander que vale 32 mil reais? Eu não sei. Comenta aqui embaixo o que que vocês acham. Eu acho que essa estratégia da Yamaha de aumentar o PPS da Lander, meio que deixando ali um PPS de diferente uma da outra, praticamente 2 mil reais, não foi das melhores estratégias, né? Eu não sei até hoje, eu não entendo qual que é a dificuldade, o que encarece tanto assim uma moto trail em relação a uma naked, sendo que as rodas da Lander são rodas de ferro, não são rodas tão caras assim para você comprar, por exemplo. Diferente das rodas de liga leve da Fazer 250, que são rodas mais caras. A Fazer 250 ainda tem um projetor de LED no bloco do farol, e a Lander não tem nada disso, a não ser os custos de suspensão, que é um pouco maior. Mas eu acredito que a FZ25, se a gente começar a pôr na balança os seus componentes, ela fica praticamente ou até mais cara a fabricação do que uma Lander, tá? Comenta aqui embaixo se eu tô falando besteira. Se eu tiver, não tem problema nenhum, pode me criticar, que eu não apago comentário de ninguém, tá? Então, como vocês estão vendo, 32 mil reais na Lander, e isso tá refletindo muito bem nos emplacamentos da empresa aqui no Brasil, e parece que a empresa não tá nem aí. Então é isso, meus amigos. Vocês viram aí que os emplacamentos da Lander tá ficando complicado, né? Tá ficando meio complicado pra ela ali. Então, ó, tá, ó. Se eu fosse a Yamaha, eu pensava melhor no que ela vai fazer na estratégia. Lembrando, né, que até o final do ano pode sair uma nova atualização da Lander e da FZ25. Mas, se nós já estamos vendo preços exorbitantes assim na Lander, consequentemente, quando sair um emplacamento, vai ser, vendo o histórico, né, que a gente já tá acostumado, né, levar no lombo lá ele, mas vamos ver o que vai acontecer até o final do ano. Eu não estou muito otimista em relação a Yamaha mais, tá? Eu lavei minhas mãos, vamos ver o que vai acontecer, beleza? Então é isso, pessoal, se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha pra geral, beijo no coração e tchau. Amanhã, 7 horas da manhã, temos compromisso aqui, fechou? É nóis!